Fala pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o Hernani, bem-vindos ao canal Old Gamers. Galera, vamos com mais um jogo aqui que acabou de ser confirmado no Game Pass de agosto, galera. Praticamente no último dia de agosto ele tá saindo, né? Mas já vamos antecipar os testes dele aqui no Series S pra você ir vendo como que fica. Aliás, pra minha curiosidade também, porque a última vez que eu joguei ele foi no Xbox One, Fetch. Não, não quero ligar o Connect agora não. Vamos dar um continue aqui. O jogo salvou online. Nossa, vocês viram que eu tô quase 4 horas de jogo, hein, galera? Fui bem longe. É o que eu comentei no outro vídeo, galera. O que me fez parar um pouco esse jogo é que tinha muito puzzle, muito, cara. E eu não tenho muita paciência com puzzle. Ah, ele tá 60 quadros. Olha que delicinha. Eu mudei meu personagem pra menininha, achei mais legal. Não lembro ainda se eu sei como voar aqui. Ela tem um lance de estamina aqui. Ai, não. Ah, foi. Nossa, tá muito macio. 60 quadros, galera. O gráfico também tá bem melhor. Não que no One fique feio, não fica não. Mas vocês sabem. Ai, tô sem estamina lá. Ah, vai cair. Esse negocinho da estamina me tirou do sério, tava tão acostumado com o assassino Kleber que não tem isso. Vamos lá. Deixa uns combates aqui, galera. O jogo é bem divertido, a dublagem é muito legal, tá dublado em português, pelo menos eu espero que tenha baixado, né, o pack de português aqui. E, galera, o que me incomodou mesmo foi os puzzles, sabe? Tipo, muito. O ruim de você parar muito tempo com um jogo desse aqui é que você fica perdido, né? Eu lembro que eu tinha acabado de ganhar as asinhas. Então não estou tão perdido. Não, estou perdido, porque eu não lembro o que fazer. Talvez não esteja tão perdido, mas estou. Eu não acho um bicho pra fazer batalha. Eu queria pegar um diálogo, alguma coisa pra vocês verem, é bem legal. Depois eu vou pôr do começo, fazer o teste aqui. Daqui a pouco, antes de finalizar o vídeo, a gente volta pro. Começa uma nova aventura. Cara, sério que eu não vou achar um combatezinho? Ali, ó, o bichão ali, ó. Olhe. Nossa, tá bem mais fortinho agora então, e quebrando tudo aqui. Nossa, já mandou o bicho pro saco. Vasculhe a região a partir da estátua de Afrodite. Onde estaria ali? Estátua de Afrodite ali, né? Vamos dar uma passada lá pra ver se tem alguma coisa. Uia! A menininha tá forte, rapaz. Olha, está toda Afrodite ali em cima, ó. As fendas aqui. Mensageiro dos deuses. Acho que eu fui muito com coisa, não vai dar. Tem que recuperar a energiazinha de novo. Aí. No comecinho o personagem começa bem fraquinho, galera. Depois vai ficando mais forte e tal. Aí que não tem onde coisar, ela vai perder a força. Cheguei aqui em cima, e aí?
bem aqui pra vir, né? Será que é pra ir lá? Eu não lembro, cara. Parei faz um tempo de jogar. Ah, eu já tô com ela. Você para um tempo de jogar, você fica perdidinho. Ai, abriu. Nossa, tô longe pra caramba, galera. É aquela maçãzinha ali. Eu querendo abrir só o mapa, só isso, mais nada. Aqui. Ele quer que eu vá onde? Ali? Salão dos Deuses, Covil de Guerra. Aqui, né, ó. Câmara inexplorada. O mais perto que eu chegar é aqui. Vamos sentir o loading agora. Nada acontece. Mas poderia ser pior, eu acho. Hefesto choramingando, Atena e Afrodite brigando, Ares perdendo a calma. Por que estamos fazendo isso? Legal. As dublagens estão muito boas, cara. Vocês precisam ver, ó, os deuses falando. Vamos tentar dar uma voadinha lá. Qualquer coisa eu faço um corte aqui pra não ficar maçante. Ah, vai acabar minha força já já. Desce, filha, que vai acabar o agulho. Ah, ainda me esborrachei, hein? Ih, tá só uma aqui. Ah, eu sabia que ela tinha uma corridinha. Porcão. Ai, nossa, veio dois já, mano. Uou. Cara, é incrível, né? Eu tava comentando com um inscrito ontem, não lembro quem foi. A gente tava falando como 60 quadros muda um jogo, né? Ficou com vontade de jogar de novo mesmo. Muda muito, cara. Ah, eu tinha uma montaria, eu tinha esquecido, ó. Ei lá, ia. Ah, eu saí da minha montaria, que bom. Enfrentar esse ursão não, porque ele é barra pesada. Ô, filha. Tentando achar o botão que ele corre mais. Tá bom, bichinho, vamos na sua velocidade então. É lá na mão dela que eu tenho que ir, é isso? Ixi. Vai ser treta escalar isso aqui, hein?
Nossa, no começo do jogo isso aqui é terrível, galera, porque você não consegue escalar de uma vez, começa a ficar irritado. É que até agora tá de boa, pelo jeito vai ter um puzzle. Felix encontrou com uma criatura alada que parecia ser uma fada. Porém, sua verdadeira identidade seria revelada em breve. Quando Felix libertou a pequena criatura presa na ilha, pôde ouvir um lamúrio. Que significava, grande heroína, sou uma mera parte de Nike, a deusa da vitória. Liberte as outras para que eu volte à minha plenitude. Eles não vencerão sem Nike. Ela é tipo uma luva ou... aquilo que você usa para se proteger quando corre. Um elmo. Fênix teria que libertá-la para descobrir. Sim, mas você já pode me contar. Pode respeitar o ritmo da minha narração. Cara, é isso que eu queria que vocês vissem. É muito legal essas discussões entre eles. Eles vão tretando o jogo inteiro, é muito legal. Bom, galera, agora que tá chegando no Game Pass, não tem desculpa pra não testar, né? Você não precisa gastar nada, só assinatura mesmo. Provavelmente você já assine. Uns cristalzinhos. Ambrosia. Oxi. O que foi isso? Boa pergunta. Nova missão, raio do céu. Tá, e aí? Ah, o Vale da Primavera Eterna. Um dos pontos altos desse lugar é uma árvore enorme que alcança o céu. O Salão dos Deuses. O Palácio de Eros. Ah, até que enfim ele conseguiu um final feliz, que bom. E um palácio que pertence à própria deusa da beleza. É claro que Afrodite ia querer o melhor terreno com a melhor vista. Desde que ela fique a salvo dos curiosos, eu estou feliz. Nesse lugar tão elevado, os olhos de Fênix se voltaram aos pássaros esvoaçantes que se alimentavam na belíssima macieira. Fênix está no mundo da lua. Como eu estava quando pensei que casar Afrodite com Hefesto evitaria que outros deuses brigassem por ela. É... a vista do Monte Olimpo é algo de outro mundo mesmo. Faz anos que não a vejo. Aquele mundo não lhe pertence mais. Pode desistir. Olha, abriu todo o mapa. Galera, acho que eu mostrei tudo que eu queria pra vocês. O combate, né? As dublagens, tudo. E principalmente como ele está suave, né? No Series S, não esperava menos. A Ubi caprichou de novo aqui. Pena que ela não fez isso com o meu Ghost Recon Wildlands, que eu amo. Mas galera, ficou bem legal, ficou divertido mesmo. Depois eu vou voltar a jogar ele, eu preciso... Ah, que clássico, né? Vocês lembram de marcando, né, os terrenos. É jogo da Ubi, né, galera? Não tem como ser diferente. O que ele pediu pra revelar aqui? Ah, é verdade, tem uns negocinhos escondidos aqui. Ó, Ambrosia. Mas aqui você vai descobrindo o cenário, ó. Revelando os negócios, tem muita coisa a fazer no jogo, galera. É bem divertido, vai tomar bastante seu tempo. Então agora ele entra no Game Pass, vocês vão brincar bastante com ele aí. Mas uma ótima adição, né? Acho que é o maior destaque desse mês, acho que é esse jogo. Tem uns ali que eu vi da... eu acabei vendo depois ali por dica do Gabriel, do Games, que ele comentou que tinha um que é um beat'em up bem legal também. Eu tô ansioso pra ver, acho que ele sai semana que vem no Game Pass. Mas tá aqui, galera, esse então foi o Immortals Fênix Rising, galera. Lembrando que você pode jogar ou com o menininho ou com a menininha, tá? Eles vão chamar de Fênix da mesma forma. Mas, cara, tá muito suave, muito legal mesmo, galera. Deixa eu dar o último voo aqui, de despedida. Ui, quase que eu caí. Ó. Assim eu me despeço de vocês, meus amigos. Provavelmente ninguém vai querer comprar, vocês vão jogar Game Pass, nem adianta mostrar a plataforma e preço. Isso aí eu deixo pra uma outra oportunidade. Então quando o jogo sair, a gente faz mais um vídeo, beleza, galera? Então é isso aí, meus amigos.
Se não for inscrito no canal ainda, se inscreve aí. Dá aquela porrada no sininho que eu estou caindo. E eu me perdi. Ah, e deixa o like pra valorizar o vídeo e o canal, beleza? Grande abraço a todos, Old Gamers!